Bom dia. Oi, eu sou Marta. Me formei em literatura e vim pra cá preparar a minha tese de pós-graduação. Eu sou Alice, a dona da chácara aí atrás. Se precisar de alguma coisa, pode ir lá em casa buscar. Obrigada, tchau. Mas você não quer dormir em casa? Há um quarto de hóspedes vago. Não, obrigada. Vou voltar à minha barraca. Preciso tomar alguns apontamentos sobre algo que me ocorreu neste momento. Outro dia, talvez eu aceite o seu convite. Obrigada. Até amanhã. Até amanhã. Você sabe que nós gostamos muito de você. E nós viemos aqui... Eu também gosto muito de vocês. Também vou tomar meu banho. Até que é terapêutica. Vai fazer muito bem ao Zé Preto e ao outro homem. Eles estão descarregando suas raivas profundas, seus ódios até então impotentes, lavando a alma, purificando-se. Após a briga, estarão com o espírito desafogado e a alma leve. Mas isso é brutal. E o ser humano é o quê? Anjo? Desculpe, a senhora também. Oi. Desculpe, mas não resisti ao piano. Como você sabe, houve uma época em que eu queria ser uma pianista. Mas não deu certo. Essa peça... Nem sei o que é. Deixou a Roberta montar o meu cavalo. Como é que eu podia dizer não, dona Alice? Ela entrou aqui, mandou selar o bicho. Mandei ter uma desculpa qualquer. Mas eu não quero que ninguém monte meu cavalo, entendeu? Ninguém! Eu vim lhe pedir desculpas pelo que aconteceu lá em casa. Feliz, insatisfeita. Eu não consigo entender as pessoas. E também não sou compreendida. Eu estou liquidada. Eu quero morrer. A vida para mim não tem nenhum sentido. E me traiu. Sabe que me traiu, não sabe? Você foi mal. Tinha necessidade de me humilhar daquela maneira? Sair galopando com ela na minha frente. Na... Vamos passar o fim de semana juntos? Você tá me gozando? Essas fitas ao armário do estúdio. Não tem nada importante. Sim, senhora. Essa você deixa. Ainda tenho que ouvir.
Está bem. Faz muito tempo que você e o Antônio não vão visitar os netos? Ah, uns 6 meses já. Então aproveitem esse fim. Até segunda, dona Alice. Tchau.